que é o Jardim Promeca, na cidade de Várzea Paulista. A gente está acompanhando a Guarda Municipal na operação. Você vê que é um lugar de difícil acesso, né? A geografia aqui, ela permite que os traficantes observem a chegada das viaturas. O ponto de venda é lá em cima. E eles vão dar o bote lá pela área de cima, a Guarda Municipal, e a gente vai ficar num canto aqui para baixo, onde possivelmente os traficantes possam ver. Então a gente está cercando todo o local para tirar o traficante e tirar a droga de circulação. Mas vai ser uma operação bem difícil, porque a gente está vendo que a geografia aqui, ela é um morro íngreme. Vamos agora encostar e esperar. Informação de indivíduos armados? Sim, possivelmente armados no ponto de venda para fazer a proteção dos traficantes. Já no local, os policiais começam a colocar o plano em ação. Aquele muro de tijolinho baiano no meio do mar? Sim. Eles subiram lá. Pra baixo ali tem três caras. Um funcionário da biqueira tenta fugir quando percebe que está cercado. Eu acho que... Tá na mão? Tá na mão? Tava na rua? Não tá na mão, cadê o bagulho? Vou perguntar, cadê o bagulho de novo? Falar devagar comigo, tá tudo bem? Na verdade mesmo, Eu tenho filmagem sua lá em cima, cadê o bagulho? Vou perguntar. Eu tava lá no pano, entendeu? Você tava lá no pano, cadê o rádio? Não trabalho com rádio. Cadê? E a droga, tá onde? Eu não sei. Você trabalha onde lá no pano? Nas costas. Tá. Tem passagem já? Não. Cadê o outro? Tá com você aqui? Desceram em dois, cadê o outro? Não desceu ninguém comigo não, eu vim sozinho lá de trás. Entrar pro crime é uma questão de escolha, né, Basson? Oi? Entrar pro crime é uma questão de escolha, na verdade. Ele escolheu largar uma mulher grávida de 3 meses e partir pra trabalhar numa biqueira. Ponto de venda. O que acontece é que a gente tá subindo pra terminar de fazer a operação aqui. Um já tá na mão, né? Um que é o olheiro ali do ponto de venda, a gente conversou. Não tem desculpa, né? Ele trabalhava legal o trabalho dele pra vir trabalhar na biqueira. Falou que tá precisando. Quem precisa não trabalha no tráfico, entendeu? Já tá, já tem uma menina que ele engravidou, com um filho pra nascer em 3 meses, tá aí trabalhando na biqueira. Agora a gente vai ver se pega, porque parece que tinha mais um ali que escapou da guarnição de cima. Mas é o seguinte, caiu no colo da gente, a gente não tem dó, não. A gente se enfia no mato, não vai se esconder, não. Pegamos aí ele, de bate pronto, já confessou que estava de olheiro na biqueira. A gente vai ver agora subir no ponto de venda, ver se a gente acha droga com o outro. Mas a gente não vai parar, não. Enquanto a gente não destruir esse local do inferno aí que leva as pessoas para destruição, a gente não vai parar. São vários pontos na cidade, a gente sabe. Mas esse trabalho de formiguinha batendo, a investigação leva a gente a pegar o gerente. A gente pega os caras aqui do ponto de venda, tá cheio de informações. Vai pra delegacia, a gente vai colher as informações, quer dizer, que vai colher o delegado da área lá. E aí, daí em diante, começa uma investigação grande para tirar realmente o dono do ponto de circulação. Um outro jovem banca o valentão durante a abordagem e também acaba preso. Ele bateu na guarda? Ele foi pra cima da guarda. Ele bateu na guarda? Jamais, senhor presidente. Pode meter o gema. Ele veio pra cima da guarda. Pode o gema e levar pra delegacia? Coloquei a mão e ninguém te respeitou. Então levanta na moral. Sem tocar em mim. Põe a mão pra trás. Não é, senhor. Quer vir bater em mim? Fica quieto aí. Fica na moral agora, tá sendo abordado. Então tá bom. Fica de frente com a parede. Não, senhor. Fica de frente agora. Ele tava aqui dando risada de tudo que tá acontecendo. Ele subiu, desceu. A hora que ele foi subir de novo, o seu Valdir, o outro GM, pediu pra ele parar.
Aí ele começou a falar que ele não ia, que a parada dele era aqui, que ele pode subir e descer a hora que ele quiser. Começou a desacatar. Aí eu fui atrás dele e falei pra ele que ele não ia passar aqui porque nós estamos em operação policial. Se ele quisesse ir por desacato, era só ele continuar. E ele veio pra cima de mim falando, vaza você, e eu mandei ele vazar e karma aqui. Vaza. E ele continuou caminhando pra cima de você. Parabéns pela serenidade de não ter atirado nele, que você poderia ter atirado. O desrespeito, isso é um desrespeito não só aos policiais, aos guardas que estão trabalhando aqui, mas quanto à mulher. Você vê que eles não respeitaram a figura feminina da guarda que está aqui. Você entendeu? E podia ter acontecido pior, que ele veio pra cima dela e podia até ter tomado a arma dela e fazer uma loucura aqui. Tá? Sorte que a ação, conseguimos a ação. Ela, eu tenho certeza que ela ia conseguir poder também se livrar sozinha, mas enfim, um apoio sempre bom. E agora ele tá detido, aí vai pra delegacia e vai explicar, ó, que se ele é bom pra bater em mulher. Prefeito inteligente investe numa guarda forte. Prefeito Rodolfo Kirivaz está de parabéns. Parabéns ao Guarda Municipal pelo trabalho, ao secretário de Segurança, doutor Daniel Basson. E eu vou falar uma coisa aqui, ó. Não tem como chegar com flores enquanto eles estão armados. A gente vai trabalhar de forma séria, honesta e profissional. O respeito é tudo. E toda a metodologia que essa guarda teve de segurança, ela ponderou para tomar atitude na hora certa. Chinelo aqui. Agora a gente dá uma olhada aqui, viu, que... Inclusive tem uns dizeres aqui, né, aqui na parede. É da facção criminosa, né? Eles usam esse símbolo para o primeiro comando da capital. Então você vê que aqui é um ponto de venda do primeiro comando. Aí também tem o símbolo deles, ó. E eles usam toda essa parte, essa estrutura de terreno com ponto de venda. Você vê que é até estruturado o negócio aqui, né? Ficou abandonado aqui, né? Abandonado não, eles usam isso como sede, como uma base do tráfico, né? Você vê que tem marmita aqui. Dá uma olhada na visão que eles têm total, ó, de toda a comunidade. Dá uma olhada lá fora, aqui eles têm uma visão privilegiada de toda a comunidade. Esses pinos aqui, ó, os troconetes, eles colocam a cocaína, armazenam ela. Aqui, ó. Alguns dos traficantes que trabalham aqui no ponto de venda, eles usam entorpecente para virar os turnos, então, para trabalhar ligado, é um perigo, porque eles trabalham armado. Então, sempre eles alucinados com a cocaína, com pedra, enfim. Quando a polícia entra, pode ser até um perigo para eles, porque aqui a gente não vai brincar, apontou a arma, vai sentar no colo do capeta. Partiu pra cima dela. Ele partiu pra cima dela, não respeitou a posição dela primeiro, como agente de segurança. E segundo, como mulher. Mas ela trabalhou bem ali na situação, acho que ela tá bem preparada. E se realmente ele desse mais um passo, a história seria outra. Graças a Deus que nós estávamos em outros policiais de volta e conseguimos conter o marginal traficante aí. O machão, que agora eu quero ver se ele é machão com outros homens, né? Agora eu quero ver se ele vai andar pianinho ou não vai.